Ó, pessoal, a nova suspensão do triciclo, do fecho de mola. A mola tá afastando aqui um pouquinho, tem que ter uma abraçadeira aqui. Mas ó, sistema de fecho de mola. Ó, o eixo diferente, ó. Ó como foi feito. Aqui, ó. Aqui não é uma abraçadeira não, é soldada. Tá vendo? Caixa de mastite Celta. Pra quem não conhece, é um YSUBR. Desligar. Aqui é um YBR 2007. Ó, mudei aqui o sistema de fechar a portinha também, ó. Que pra quem já tinha visto o vídeo antes aqui, é, era aqui, tinha um basculhantezinho de uma caçambinha. Ó. Agora ficou confortável agora. Sistema de amortecedor, ó. Isso aí não vai estar no vídeo, não. Aquela cordinha amarrada ali só é um borrachinho que eu vou pregar ela ali depois no canto. Aí eu já coloquei lá. Coloquei as coifas novas. Isso aqui, pra quem estiver vendo, não é a coifa que tá rasgada, não. Aqui eu optei lá pra frente pra proteger mais. Ó. Assista o vídeo todo que vai estar explicando como foi que eu fiz isso aqui, viu? Como foi que eu fiz esse sistema de suspensão. Pessoal, já soldei aqui as peças. Já dá pra vocês entenderem melhor. Ó, aqui, essa parte daqui, ó, vai ficar soldada nessa daqui, ó, nessa parte. E essa daqui vai ficar soldada nessa aqui, ó. Aí a maneira que eu achei pra fazer mais simples possível, porque aqui eu tô explicando para as pessoas que não tem ferramenta, tá com muita dificuldade para fazer, que já vi alguns inscritos que tem dificuldade para fazer, para alinhar, no caso, aprumar, alinhar. E qual, ó, aqui eu boto, pode colocar um pedaço de pau, um pedaço de ferro aqui, ó, no chão, ó. Tem outra maneira também, mas eu tô caçando a maneira mais simples que tem, que se fosse com mais recurso não precisaria de tanta coisa assim, não. Mas ó, deixa eu... É que eu tô com a mão só aqui filmando. Ó, você bota no prumo. O prumo é assim, você coloca o prumo desse jeito aqui, ó. Ó, encosta ali, ó. E lá embaixo tem que passar só um fio de cabelo, ó. Ele tá balançando mais um pouquinho, mas ele tá no prumo. É porque eu tô mexendo a mão aqui, ó. Aqui, ó. Tá no prumo. Agora o alinhamento, eu vou mostrar como é que faz o alinhamento aqui de outra maneira simples também, para qualquer pessoa fazer. Vou colocar a peça no canto aqui e vou filmar para vocês verem como é que eu vou fazer. Ó, pessoal, já soldei aqui as peças. Já dá para vocês entenderem melhor. Ó, aqui, essa parte daqui, ó, vai ficar soldada nessa daqui, ó, nessa parte. E essa daqui vai ficar soldada nessa aqui, ó. Aí a maneira que
Eu achei para fazer mais simples possível, porque aqui eu estou explicando para as pessoas que não tem ferramenta, tá com muita dificuldade para fazer, que já vi alguns inscritos que tem dificuldade para fazer, para alinhar no caso, aprumar, alinhar e ó, aqui eu boto, pode colocar um pedaço de pau, um pedaço de ferro aqui ó, no chão, ó. Tem outras maneiras também, mas eu estou caçando a maneira mais simples que tem, que se fosse mais recurso, não precisaria de tanta coisa não, mas, ó. Deixa eu. É que eu tô com a mão só aqui filmando. Ó, você bota no prumo. O prumo é assim, você coloca o prumo desse jeito aqui, ó. Ó, encosta ali, ó. E lá embaixo tem que passar só um fio de cabelo, ó. Ele tá balançando mais um pouquinho, mas ele tá no prumo, é porque eu tô mexendo a mão aqui, ó. Aqui, ó. Tá no prumo. Agora o alinhamento. Eu vou mostrar como é que faz o alinhamento aqui. De outra maneira simples também. Pra qualquer pessoa fazer. Vou colocar a peça no canto aqui. E vou filmar para vocês verem como é que eu vou fazer. Ó pessoal, como é que tá ficando. Agora já dá pra entender como que vai funcionar. Ó, pra botar o prumo, boto o prumo aqui. Daqui a pouco eu vou explicar a vocês. É porque eu tô sozinho, vou chamar a mulher pra filmar aqui. Me ajudar, porque filmar e demonstrar não tem como não. Ó, eu fiz essa solda no meio aqui, pra ficar mais fácil de alinhar essas duas peças, que a policorte não corta bem alinhada, você fica, não consegue botar no nível. Cortando duas partes fica melhor. Solda no centro. Isso daqui é só para equilibrar. Enquanto eu tava botando no prumo. Já dei um pontinho de solda aqui e outro aqui. Que é para demonstrar a vocês como é que fazer, fica mais fácil. Eu sozinho também para filmar, não tem como, né? Aí agora. Quando eu soldar tudo, você vai colocar o feixe de mola aqui, ó. Ó, pessoal. Pra botar no prumo aqui, ó. Tá pesado aí, fica mais fácil. Coloquei ela no prumo. A peça no prumo. Ó. Já tá balançando, né? Peraí, tio. Colocar a peça no prumo. Aí que nós tiver no prumo, ó. Eu coloquei um pedacinho de madeira. Isso aqui é para facilitar a vida da pessoa. Porque se você for fazer utilizando outras ferramentas, outras coisas, fica mais encarece, mas tem como fazer. Vai fazer um gabaritinho de ferro. Mas eu tô fazendo da maneira mais simples. Que é pro pessoal que não tem condição de fazer, que nem eu mesmo, não tem esses equipamentos todos, fazer da forma mais simples possível. Aí aqui. Do outro lado do mesmo jeito, ó. Do outro lado do mesmo jeito, ó. Coloca o prumo, ó. Aqui, ó. Coloca-se o prumo aqui. Nem fosse fazer uma parede mesmo. Tá vendo, ó? No prumo. Aí aqui pra fazer o alinhamento, eu já botei no esquadro. Deixa eu pegar o esquadro aqui novo. Eu fiz um esquadro aqui. Isso aqui é pra construção. Já viu que eu tava mexendo numa parede, ó. Aí aqui, ó. Ó. Aqui para botar o esquadro. Coloquei mais ou menos no esquadro aqui. Não fica 100% não, mas ó. Aí aqui, ó. Peguei um pedaço de madeira. Medi a distância. Aí tem que estar os dois do mesmo jeito. Ó. Da mesma distância. Com a trena dá também, mas isso aqui fica mais prático. Você não perde tempo, tá vendo? Aqui. Aí aqui, antes de soldar isso aqui tudo, eu botei no nível. Eu coloquei no nível. Ó, mostra aqui.
Tá um pouco sujo, porque isso aqui é trabalho em construção. Aí eu melo um pouquinho de cimento, é que eu lavo direitinho, mas fica assim, né? Aí, ó, tá no nível. Aí essa peça aqui, ó. Essa peça aqui eu já mostrei a vocês como foi feito. Esse aqui eu vou passar as medidas. Eu já sei que o pessoal vai me perguntar no vídeo, porque eu alterei a medida do triciclo ali. Aqui e ponto, onde eu cortei do pé do amortecedor. Até no final tem 1,10 m. Tem 1,10 m aqui, ó. Até no pé do amortecedor. Desculpa aí, eu errei a palavra. Ó, 1,10 m aqui, ó. Mostra aí, tá focando. Aqui, ó. 1,10 m ali. Ó, 1,10 m, tá vendo? Aí aqui, ó, a distância tá de 20 centímetros, daqui até aqui, ó, 20 centímetros. Que é pra desviar a caixa de marcha. Pra poder fazer o desvio da caixa de marcha. Porque se ele fosse assim, linha reta, era mais fácil. Mas tem a caixa, não tem como passar sem a caixa, né? Com a caixa no meio dele. Aí aqui, eu vou colocar os feixes de mola aqui, ó. Ó. Nesse local. Depois que eu tiver tudo alinhadinho, aí aqui eu vou colocar o feixe de mola aqui. Nesse canto. Aí fica bem mais simples. Aqui eu só vou alongar os eixos das homocinéticas, as pontas de eixo. Porque quando eu fiz, ele ficou passando bem perto aqui, ó. Ele ficou aqui. Tem uns vídeos aí. Quem não viu ainda, pode procurar aí no canal que encontra. Eu mostrando. Aqui, ó. Passava bem próximo, não cabia nenhum dedo. Mas só como ele não tinha feixe de mola, fica normal. Mas aqui como vai ter feixe de mola, se quando ele for fazer o joguinho para um lado e para outro, também pode não. Ia ficar pegando aqui na parte da lateral aqui. Aí eu vou coloquei de 5 centímetros mais largo. No caso. Para cada lado. Aí aqui agora, ó, é só terminar de soldar isso aqui. Já tá. Eu só fiz travar isso aqui só para na hora que eu tava fazendo sol, não tinha como segurar. Ó. Aqui já tá tudo pronto, bem dizer. Só falta terminar a solda. Ó. Tá vendo? Aqui é por causa do freio que tá travando. Aqui eu só coloquei isso aqui, ó. Pra botar no prumo, mas agora já pode tirar. Só fiz ele bater no chão. Ó. Tá vendo? Aqui só foi pra não sair do prumo. Tá vendo? Não é muito fácil sair do prumo assim, não. Tá vendo? Aqui agora eu vou terminar a solda. Terminar a solda aqui, ó. Esse local aqui. Fazer um reforço bem feito. E já volto com o vídeo mostrando ela no local. Vou mostrar o passo a passo aqui direitinho. Como eu vou colocar ali. Apesar de eu já falei a vocês como vai ficar, vocês já entenderam. Mas eu vou fazer a solda aqui e já mostro. Ó, coloquei os amortecedores. Fiz o suporte pro carro. Soldei no cano. Meio quente que eu terminei agora. Fiz um reforço aqui, ó, porque essa parte aqui pegou amortecedor. Aí coloquei umas partes que já tinha cortado da outra mesmo, aproveitei. Aproveitei o material. Já tinha feito um suporte ali. O que eu tirei de lá já coloquei. Só que vai ficar escondido mesmo, ninguém vê. O importante é que fique seguro, firme, forte, né? Porque isso aqui vai pegar peso. O amortecedor também pega peso nessa parte aqui. Essa parte dele tá soldada aqui. Aí aqui já a peça já fica mais firme. Soldei lá pra dentro. Todas as duas. Cabeça pra baixo. Agora eu vou colocar o lastre. Vou colocar o laço e
colocar a tampa no lugar. Ó, pessoal, quem gosta também de fazer, mexer em bateria, essas coisas, que a gente às vezes que mexe com esses trambês aqui, gosta de fazer, tá mexendo com bateria, com alguma coisa elétrica. Aí tem o canal do Cadu Magalhães também, canal bom, ele ensina como recuperar bateria de moto, de carro, bateria estacionária. Eu vou deixar o link dele aqui na descrição também do vídeo. Quem quiser conhecer um pouco do trabalho dele, vai lá no canal dele. Se inscreva para ajudar também o canal a crescer. Tem o canal também, quem gosta de vídeo de agricultura, de máquinas agrícolas. Tem o Giovanni Moro, é um parceiro do canal também, que ele ajuda bastante. E ele gosta de máquinas agrícolas. Aqui é que ele passa com negócio de trator, tem o triciclo, tem as bichinhas também. Ele gosta de fazer uma resenha lá nos vídeos dele. Quem quiser curtir, conhecer também o trabalho dele lá, vou deixar o link na descrição. Pode procurar Giovanni Moro, que vai estar lá o link da descrição. O do Cadu Magalhães e do Giovanni Moro. E o vídeo de hoje, pessoal, é só esse. Quem gostou, deixa um like. Se não for inscrito, se inscreva. Não se esqueça de assinar o sininho de notificações para receber os vídeos novos quando chegar no YouTube, notificar a você que chegou um vídeo novo do canal. E até o próximo vídeo. Eu fiz um vídeo meio simples hoje, que não deu para gravar tudo em detalhes, mas é assim mesmo. No próximo vídeo nós faz melhorzinho, mais detalhado, né?